Sejam bem-vindos, eu sou a Bruna Rebelo, professora online especializada em bolos cobertos com Butter Queen. E hoje nós vamos falar com a nossa aluna, Daniele. Vamos falar com a Daniele. A Daniele é uma das 50 ganhadoras de uma hora de consultoria nossa na última turma do Beabá do Butter Queen 5.0. Então, para quem não sabe, a gente abriu a última turma do Beabá e as 50 mais rápidas, né, as 50 alunas mais rápidas ganharam uma hora de consultoria comigo e com o Fê. Tem o Fê, tá? O Fê tá chegando, no caso. Só tô esperando o Fê chegar pra gente já chamar a Daniele, pra gente bater aqui nosso papo. Vamos fazer uma hora de bate-papo com ela, né? Uma hora de consultoria, as perguntas que ela tiver pra fazer, a gente vai responder. E fiquem por aí, porque às vezes as dúvidas dela são as de vocês também. Chegou, olá, mozão! Olá, você tá na minha cadeira. Ai, amor, desculpa. Desculpe, perdoe. Ai, gente. Vamos lá, então a gente vai falar com a Daniele, né, amor? Você já viu aqui? Daniele Sassi. Sim. Uhum. Olha aqui, ó. Oi! Olá! Tá bom o som? Está sim, tudo bem? Tudo bem. E vocês, tudo bem aí? Tudo certo. Tudo certo. Fala um pouquinho de você pra gente, Dani, pra gente conhecer um pouquinho melhor antes da gente começar. De onde você é, quantos anos você tem, o que você faz aí? Pelo seu número, eu vi que acho que você não é do Brasil, né? Não, não mora no Brasil. Não, não tô morando no Brasil, mas eu sou. Nasci aí. Eu sou Daniele Sassi, tenho 27 anos, sou gaúcha e moro aqui em Toronto, Canadá, há 5 anos. Ai, que legal! Bacana. E aí no Canadá, em Toronto? Hã? Desculpa. E aí no Canadá, em Toronto, como que é as coisas por aí? O que que você faz? Então, eu comecei a fazer bolos, né? Primeiro eu comecei fazendo bolos para casa. Quando a minha mãe, na verdade, aposentou aí no Brasil. E começou a fazer bolos por hobby mesmo, assim, sabe? E aí ela veio o nascimento do meu filho mais velho e ela começou com o meu aniversário. Todo mês ela fazia um bolo. E com 5 meses ela foi, ó, voltou pro Brasil. Aí eu segui fazendo os bolos do meu aniversário, né? Eu segui fazendo, às vezes eu fazia, às vezes eu comprava. E aí depois disso, eu engravidei de novo, tenho uma bebê, ele tem 2 anos, e é meu bebê de 9 meses. Uhum. Eu comecei a fazer bolo pra ela, assim. E quando foi no Dia das Mães, do ano passado, o meu marido e a minha mãe fazer presente um kit da Wilton, assim. Uhum. Pra eu passar, porque eu tava parada em casa, antes eu trabalhava no restaurante, meu horário era noturno, assim. E com 2 crianças não tinha jeito de continuar, sabe? Uhum. E aí eu resolvi investir nisso e comecei a mudar de pra fora. Em julho do ano passado eu comecei a fazer bolo, assim, pra fora. Ah, então eu comecei a vender bolo de pote inicialmente. E agora tô tentando mudar mais pro Butter Queen, né? Entendi. Eu fiz o meu primeiro. Eu fui pro Brasil agora. Nós passamos o Natal aí e voltamos agora. Então, eu tô de quarentena, não tô podendo fazer nada, né? Tenho 14 dias pra ficar aí de quarentena. Entendi. O governo aqui, eles têm o controle maior sobre a gente, sabe? Ah, como você viajou? No seu retorno, você é obrigada a ficar 14 dias isolada, é isso? Entendi. E me fala uma coisa, Dani. De maio pra cá, quais são esses estilos de bolo que você vende? Você só tava fazendo bolo no pote e começou a fazer bolo espatulado agora? Não, eu já fazia espatulado. Primeiro eu tentei o chantilly, né? Só que o chantilly aqui é totalmente diferente. E aí eu não acertei de jeito nenhum com chantilly.
E fui para a pesquisa do Butterfree. Aí, o primeiro que eu fiz foi o americano. Só que eu não sabia as diferenças. Tudo eu aprendi no curso, assim. Agora eu tô realizada mesmo. Porque foi tudo com o curso que eu consegui entender várias coisas, assim, e fazer sentido, né? Para lá, para a questão da temperatura, essas coisas assim. Entendi. Eu consegui, Entendi. Tá, legal. Acho que deu para entender um pouco. Deu para ver o cenário. Oi? Deu para ver o cenário assim de forma geral. E hoje, se for falar hoje você está comercializando os bolos, você está já divulgando assim, como é que tá isso? Estou tentando fazer divulgação, então isso é uma coisa, é o meu ponto maior. Agora, como é que eu vou voltar, sabe, a fazer os bolos? Porque eu sei que a Bruna já teve várias para e volta e para, parou, voltou a fazer os bolos, parou de novo, né? É quando você volta como se você estivesse começando do absoluto zero, né? Porque Zero. os que já esqueceram, assim, eles já estão com outra pessoa, eles já arrumaram pra fazer bolo pra eles já esqueceram você. Então, assim, a gente reseta, começa de novo, como se fosse realmente do total zero. E aí você tem que começar mesmo do zero. Mas vamos lá, Dani, vamos ir Vamos lá, direto aí. Dani, para suas dúvidas. Vamos lá, Bora. primeira dúvida aí, o que a gente pode ser. Primeira dúvida. Eu tenho aqui anotado no meu caderninho. Eu preciso, assim, agora eu vou começar o Valentine's Day, em fevereiro, acho que é 14 de fevereiro. Eu queria saber, assim, que tipo de menu que eu poderia criar para Valentine's, para Páscoa, para. Enfim, datas festivas, assim. Como que eu me programo para fazer um menu? Para começar para o Valentine's Day, você tá meio atrasada, hein, mulher? Vai ter que correr. Vai, Eu muito. não posso fazer Ah, é para fora nada, mas eu posso tentar. verdade. Ai, Jesus. Quando que acaba essa a sua quarentena aí? Dia 28. Tá Tá. quase. Bom. Ah, mas você pode se comunicar pela internet, então isso não tem problema. É, não, é o que eu estou investindo nisso. Eu preciso ter mais clientes, mais seguidores, porque falou, tipo, todo mundo migrou, né? Uma vez, na época do Natal, eu talvez conseguisse fazer a maior clientela e eu fui de férias, né? Saí É. Me fala uma coisa, hoje os seus clientes aí, eles são. Você tinha mais um público brasileiro ou você conseguiu pegar os locais que moram aí? mais o público brasileiro. Brasileiro português, assim, porque meu marido é português, então eu moro numa área onde tem muitos portugueses e brasileiros, então. E aqui tem o lockdown, tem essa questão também, tipo, eles estão tudo fechado, a única coisa que está funcionando são mercados, gasolina e hospitais e essas coisas assim. Entendi. Então, Dani, quando a gente fala de cardápio sazonal, a gente precisa entender um pouquinho da data comemorativa, né? Então, por exemplo, no Natal, quando você vende alguma coisa no Natal, você vai vender sobremesas, vai vender bolos maiores, porque são coisas para as pessoas servirem nas suas ceias ou então para presentearem outras pessoas. Aí, quando você vai presentear, você vai dar um panetone recheado, né? Você vai dar coisas que são grandes. Quando a gente fala do Dia dos Namorados, a gente está falando de uma data comemorativa mais íntima, que não é uma data. Se bem que aí no Canadá é uma data que as pessoas comemoram. É só marido e mulher, namorado, namorada, ou é para amigo, para qualquer pessoa, né? Qualquer pessoa. Só que é uma data, por exemplo, que eu vou presentear uma pessoa, né? Eu vou dar meu amor para aquela única pessoa, não é? Então, é um presente mais íntimo. Você tem que pensar em alguma coisa menorzinha. Você não vai vender, por exemplo, um bolo de 20 fatias, porque você quer realmente um presente menor. Eu pensei em fazer as fatias mesmo, botar uma caixinha e, tipo, fazer uma embalagem bonita. E comprei um molde de chocolate de coração, sabe? Fica legal. Então, assim, tem que ser realmente um presente mais individualizado, né, para essa data. Você não pode pensar em coisas muito grandes. Se você quiser fazer um bolo, você pode fazer um bolinho pequenininho de 10 centímetros de diâmetro, por exemplo. Enfeitar mesmo.
com o tema, fica bem bonito, né? E pensar sempre na embalagem, porque isso é um presente que uma pessoa vai dar para outra única pessoa, não um presente familiar, um presente grande, né? Então, sempre pensar nisso. O planejamento, a gente tem que começar a se planejar com pelo menos 2 meses de antecedência. O ideal, né? Ideal, né? No mundo ideal seria isso, né? Se planejar com no mínimo 2 meses de antecedência, com um mês assim, né? Próximo um mês, 20 dias no máximo, você já ir lá e já divulgar o cardápio 100% pronto, preparado para as pessoas conhecerem. Hoje a gente está com 24 dias, se contar, né? Falta 24 dias para iniciar. Então tá Tá tipo, bem em tá bem cima. assim. Mas a Bru já passou por isso também. Fazer bem em É, cima. e dá para fazer assim. Dá para fazer. Claro que na correria talvez você não venda tanto, né? Mas se você já começar a fazer uma comunicação nas suas redes sociais agora, mais fácil. As pessoas, né, verem, poxa, olha só que legal. Mas você tem que fazer bem esse planejamento. E o agora é o agora É hoje. tipo hoje. Ontem, né? É, você pegar e eu não sei se você já, bom, a gente deu uma olhada no seu Instagram, você tem algumas fotos aqui e tal, não sei se você tem mais fotos, mas aí seria legal você fazer alguma comunicação já com todo mundo e deixar o seu cardápio formalizado, né, pro seu Valentine's Day aí. Já para você conseguir atender essa data específica que você está se propondo. Aí, o que eu estimulo a você é. Bom, você tem uma conta comercial aqui no Instagram, usar aquele botão de impulsionar no Instagram mesmo, investir aí. Então, o quê? É, eu consigo? Consegue Mostra, mostrar aqui, entra aqui amor? no meu perfil, aí você entra nessa foto aqui, É. é que não sei se é o mesmo botão, mas Eu mostra não sei se é o mesmo botão, mas por exemplo, ó, aqui a gente está no perfil da Bru, certo? pra ela. Sim. Aí eu venho numa foto aqui, ó. Aí tem esse botão aqui do lado. No nosso caso se chama promover. Eu não sei se o seu está em português ou não. É, aí você clica nesse botão promover. Quando você clicar nele, promover, ele vai te pedir uma série de dados de. É, ele vai primeiro perguntar se você quer promover para o Instagram e para o Facebook e tal. Eu vou escolher só que eu quero para o Instagram. Vou selecionar aqui, ó. Instagram e continuar. Continuar. Aí ele vai, bom. Ah, é porque eu uso esse botão, por isso que a gente É, diz. ele vai te dar uma série de configurações, um passo a passo que você tem que seguir. Não segue, não. Agora não. É. Só colocar agora. No meu computador. É, se a Pode gente dar mexer, problema. dá ruim. É, e aí você vai seguindo esse passo a passo, e aí ele vai te dar para você fazer a promoção, da sua foto no raio. Aí você escolhe um raio próximo de você. É, coloca, não sei, 2 quilômetros, alguma coisa assim, para facilitar e a sua mensagem chegar para as pessoas que estão ao seu redor. E aí rapidinho você distribui a sua mensagem. E aí você investe pouco, coloca, eu não sei como que é, eu vou falar R$ 5, R$ 10, um valor baixo. E quando você fizer isso, o próprio Instagram vai te dar os números. Assim, quantas pessoas viram a sua publicação, quantas pessoas curtiram e tal. E aí você faz uma análise. Se aquele número para você for legal, beleza. Então você fala, ah, vou investir mais. Mas isso já faz tipo hoje ou amanhã, dá para dar andamento aí. No, vou tentar fazer hoje. Eu ouvi o Paulo falando. Eu tô assim, assistindo todos, tentando assistir tudo que eu posso de divulgação, assim, para tentar fazer mais ou menos um caminho certo, né? Então, mas é que antes de você impulsionar isso, apertar esse botão de promover, você precisa primeiro montar esse cardápio. Né? Então você precisa ter, porque se você for promover, as pessoas têm que entenderem o que elas vão receber de volta, né? Elas precisam entender aquilo que você está fazendo. Então, o cardápio que você vai fazer, então, sei lá, é uma caixinha com 3 fatias de bolo de tal, tal, tal sabor. Então, você precisa ter uma foto dessa caixinha bem bonita, explicar o que vai conter lá dentro desse produto, o que que é, e quanto, né? Já colocar lá quanto custa também, já pronto para a pessoa ver.
Encomendas no número tal, ou encomendas por e-mail, encomendas por chat, aí você que vai mandar. Mas antes de você impressionar, antes de você promover a foto, você tem que estar com tudo isso pronto. Não vai lá numa foto que está no seu feed hoje e promove ela, porque aí meio que fica sem sentido. Entendi. Fazer o primeiro para depois divulgar, né? Mas tentar pelo menos fazer tudo o mais rápido possível, né? Entre hoje e amanhã. Mas o que fica muito bonitinho é que eu não sei se você consegue sair para comprar alguma coisa. Não, mas eu consigo pedir para minha sogra aí. Então, vai, pede para ela aí. O que fica muito legal para os namorados é mini bolinho. E aí você faz um mini bolinho com uma decoração de Dia dos Namorados, com alguma mensagem bacana. Aí você vê como você quer fazer de coração, né? Tal. Põe numa embalagem transparente, com um laço bem bonito. Isso chama muito mais atenção do que uma fatia de bolo, por exemplo. Sim, sim. Um mini bolo. Né? Então, assim, pode fazer algo mais chamativo, né? Que realmente é um presente. Que você olha e fala, nossa, é um bolinho que o casal vai comer, ou a mãe e o filho vão comer. E um presente pra eles, assim, tá bem gostoso, bonito. E tem cara de presente, né? E você vai falar, caramba, um bolo, olha só que lindo. Eu faria isso, assim, eu daria só essa opção de presente, porque você tá em cima da hora, não colocaria muita coisa pra não confundir as pessoas. É, porque mesmo porque tá muito em cima, isso é complicado. É, mas tenta pegar pelo lado visual da pessoa, sabe? Porque ela vai primeiro olhar. Primeiro ela precisa ser impactada pela foto do que você vai postar. Os olhos, né? Tem essa expressão que a gente diz que é. Exato, ela precisa comer com os olhos. Então, assim, aquele impacto visual tem que ser muito imediato com ela, né? Tem que falar, cara, que foto linda, nossa, muito legal e tal. Aí você chama. Primeiro você tem que chamar a atenção da pessoa de algum jeito. Sim. Com relação à pasta, eu lembro que você falou sobre fazer o bolo no ovo, né? Foi uma coisa assim. Eu não consigo imaginar montar o ovo. Não, é o ovo de colher. Você nunca comeu ovo de colher? Já. Então, só que normalmente tem gente que faz só o recheio dentro da casa. Eu acho muito repugnante, tá? É, eu acho muito enjoativo. Eu, por exemplo, nossa, eu não consigo pegar uma colher inteira de brigadeiro e ficar comendo só aquilo. Eu acho, nossa, muito enjoativo. O que eu fazia? Eu cortava as camadinhas, então assim, é igual montar um bolo no pote, tá? Igual montar um bolo no pote. Então, vou lá, pego a casca do ovo, vou te dar, por exemplo, um recheio de brigadeiro, basicão. Brigadeiro. Aí eu usava a massa chiffon, a mesma massa chiffon do chocolate que você tem no curso. Eu usava aquela. Massa chiffon, aí eu cortava bem bonitinho para ficar no fundo do ovo, eu recortava bem legal. É, eu molhava com bem pouquinho de calda, porque ela já é uma massa bem úmida. É, e aí, brigadeiro, massa, brigadeiro. Então ficava um bolo dentro do ovo. Eu não gosto de ovo de colher que se só puxa recheio. Eu odeio. Acho muito, muito doce. Mas no bolo assim fica gostoso. E aí você pode, sei lá, bolar dois, três sabores, ver quantos sabores você acha legal ter. E fica bem legal. Pensa numa embalagem bonita. É como se fosse um bolo de colher, né? Um bolo de pote só na casca do ovo. Tá bem gostoso, imagino que fique bem gostoso, né? Fica muito bom. Aí eu dou preferência, né, para usar a massa chiffon. Eu prefiro usar a massa chiffon do curso, a de baunilha e a de chocolate pro ovo de Páscoa. Eu acho que ela fica mais. Eu também, pro bolo de pote, eu uso também a chiffon, não uso A a manteigada, né? manteiga. É. Eu acho que fica mais gostoso, mesmo porque o pessoal põe na geladeira, às vezes quer congelar, fazer alguma coisa. Ele não fica tão legal, aquela massa manteigada mais geladinha, né? E o bolo chiffon, ele é bem úmido, bem fofinho, e aí eu gosto. E aí eu fazia essa opção, na minha Páscoa eu fazia desse jeito. Eu fazia o que eu gostava, né? Eu sempre fui do negócio que eu faço que eu gosto. Aí eu não gostava de fazer aquele bolo cheio de recheio, e eu ia lá e falava, ah, vou fazer de bolo. Aí eu intercalava, estivesse montando um bolo de pote mesmo. É, eu também, o bolo de pote que eu faço também, eu não gosto dele muito doce. Então, eu tentava compensar ali no creme de leite ou alguma coisa, aumentar para tentar não deixar ele tão doce, porque não,
Não consigo comer uma coisa. Eu gostava, por exemplo, de cortar o ovo de colher. Então, sei lá, pegava uma faca quente, eu cortava o ovo de colher e eu gostava de ver dentro que ele era um bolo. Porque ele tava simplesmente escorrendo recheio, sabe? Eu via camadas de bolo e de recheio. Eu gostava de ver. Era um bolo dentro do ovo. A casca do É, dentro da casca do ovo de Páscoa. Bom, então, para conseguir mais, alcançar o maior número de pessoas, seria isso, né? Tentar promover e crescer. Ainda mais que vocês. A galera aí deve estar tudo meio de quarentena, não? Aqui estão todo mundo em casa, porque não pode sair, eles estão dando multa para quem Você sai. vai ter que usar desses artifícios. Então, você vai ter que usar para ver. Eu não sei se tem algum grupo de WhatsApp. Ai, grupo de WhatsApp. No Facebook, só que assim, o pessoal não interage muito, eu acho, no grupo do Facebook, sabe? Tu Mas posta. mesmo assim, mas. Mas mesmo assim, Mas mesmo se eles não divulga. interagirem, divulga lá. Acho que Divulga sim, vale muito a pena. Ó, todos os canais de comunicação que você puder, divulga. E como que é a sua rede de contatos, assim? Você, seu marido trabalha em algum lugar ou não? Como que é? é, meu marido trabalha na construção. Tá, então é assim. Essa rede de contato, se você tiver, também o boca a boca é Pode enviar importante. para Pode eles. mandar alguma coisa também. Porque É, isso daí tem ajuda. clientes, por exemplo, são amigas minhas, mães, e tipo, vão passando, né? São amigas de amigas minhas Sim. Vai passando a mensagem, isso Vai é legal. passar. É. O importante disso é você ter. É você ter conteúdo, ter frequência e sempre estar falando daquilo que é o seu propósito. O seu propósito é venda de bolos espatulados e buttercream? É bolo na taça? Então você sempre está falando sobre isso. Eu quero entrar no seu Instagram e a todo momento eu ver a comunicação daquilo que você está passando. É isso que não pode falhar. Porque a pessoa que vai chegar no seu Instagram, na hora que clicar em promover, ela tem que estar isso de cara. Nossa, ah, ela vende isso, ela faz isso. Aqui está o cardápio dela, como é que está esse movimento, entendeu? Não pode chegar uma pessoa, ficar perdida e falar, ah, nem sei do que faz, e já era, e morreu, entendeu? Então, a sua comunicação, ela tem que estar o tempo todo linkada com aquilo que você está ofertando, com aquilo que você está vendendo. Isso é muito importante. E isso daí é diário. Não pode ser um dia sim, um dia não. Não pode ser uma. E É, tem que todos os ser dias. repetitivo mesmo também, né? Eu já vi que, pelo menos é o que eles falam, que é pra te repetir bastante. Eles, eu digo a Valesca, que eu consigo o povo, né? A Valesca, o Paulo também, já sigo eles pra tentar É ter um isso, exatamente. assim, sabe? Exatamente. Você tem que estar fornecendo informação. E doutrinando, né? Ensinando sempre o seu cliente. Isso daí é muito importante. Entendi. É, É o mais importante. a minha intenção é crescer, né? Mas é isso, eu não sei como, eu tenho que me organizar talvez a minha página, coisas assim primeiro, para depois. O bolo, sabe, eu tenho toda ali, ó, todo mundo que come fala que é bom e tal. Mas é isso, é mais questão de divulgação, para tentar. Tem. Você vai ter que começar a divulgar. O boca a boca é muito poderoso, ainda mais você que mora num lugar que não é o seu país de origem, né? Que você vai lidar com pessoas que são iguais a você, que vieram para esse país. Então, você tem que meio que chegar ali no meio delas para você conseguir vender para elas, passando, né, o boca a boca mesmo. Isso é legal porque, como você tem um grupo menor, é mais fácil passar essa mensagem para mais gente. É, tem muita gente que migrou aqui de Toronto. Queria perguntar também, vocês acham que no feed é melhor escrever em inglês ou português? Quem que é o público que você quer atingir, né? Você quer atingir os brasileiros? Enquanto são brasileiros e portugueses, mas, por exemplo, eu tenho o meu quiroprata que ele compra de mim também, e eu tenho ele no Insta e ele só fala inglês. E a massagista, todo mundo lá daquela área, trabalha lá na clínica onde
eles já me conhecem, já encomendaram comigo e falam inglês. E aí, às vezes, ele me pergunta o que que significa tal coisa, porque ele vê aí no meu Insta e aí eu sinto que eu preciso explicar mais, sabe? Ó, eu vou te falar uma coisa. Os seus clientes brasileiros e portugueses falam inglês também, né? Falo. A maior Então. parte. Então, faz mais sentido você mora num lugar que todo mundo vai falar inglês. Então, é mais fácil você ter uma comunicação da língua do lugar que você mora, né? Que você vive. 100% inglês. 100% inglês. Não precisa ter nada em português. Porque as pessoas, os brasileiros, né? Todo mundo que tem coisas, eles também falam inglês. Você vai atingir eles e vai atingir clientes em potencial que falam a mesma língua também. Porque às vezes um canadense cai na sua página, ele cai lá no seu botão, no seu promocional, e tá tudo em português. Ele vai falar, uai, queria comprar esse bolo, achei tão legal, e não vai entender o que tá escrito. Então é bom você ter comunicação com eles na língua oficial do país. Você mora aí, é mais fácil falar inglês. Tem uma. Ai, aqui. Eu sigo uma moça e ela é. Qual você falou? Onde você falou que é a sua cidade? Toronto? Toronto. Tem uma moça também que é de Toronto e ela tem uma brigadeiria. Eu nem lembrava que ela era de Toronto. Ela chama Mary's Brigadeiro. Ah, Mari. É, já ouvi falar nela. Ela participou do tipo um Shark Tank, né? Foi dos dragões, alguma coisa. Então, e é muito legal o perfil dela, e o perfil dela é todo inglês. É todo Ela inglês, não é. comunica E com ela ninguém. cresceu aqui, ela tem uma brigadeirinha mesmo, fiz uma loja física, onde ela expandiu bastante, só que é lá pro lado, para outro lado. Ou é mais caro. Ela trabalha com um produto que é 100% brasileiro, só que ela tá no país vendendo para outras pessoas. Eu aposto que ela vende para muito brasileiro. Mas ela deve vender para os canadenses Vende também. mais canadenses que para o brasileiro mesmo. Ela Sério? conseguiu atingir um público maior. Eu acho bem legal também o trabalho dela. Isso é muito legal, muito bacana, né? Então, eu É acho que a muita sua. inspiração para a gente, né? Eu acho que a sua comunicação tem que ser na língua do lugar que você mora. É, se você vai atingir todo o público, né? É isso mesmo. Vocês acham que vale a pena o menu ou só o bolo de pão e o bolo espatulado, assim, tá bom por agora? Como se vale a pena? Aumentar o menu? Aumentar, eu digo, tipo, por exemplo, cortar as fatias e vender as fatias também, ou vender, sei lá, sobremesas também. Não, Eu acho não que nesse estende, não momento eu não estende muito, estenderia, não. não. Aí eu focaria realmente só naquilo que você faz, para você fazer isso muito bem, né? Depois, se você achar que você está dominando isso daí, aí tem você aumentar para alguma coisa. Deixar, por exemplo, alguma coisa diferente para o sazonal. Então, eu queria tanto vender, sei lá, a torta brownie que foi de caramelo, que a gente fez no Natal. Legal, vamos colocar no cardápio de Natal. Não vou colocar no meu cardápio normal. Cardápio normal vem do bolo. Sim. Né? É, não esquecer tanto para não ficar muito confuso, para vocês entenderem realmente o que você faz. Entendi. Entendeu? Ainda mais isso, acho que tem alguma coisa. É planejamento de como aprender, isso a gente já falou. A venda por aplicativo. Como funciona o aplicativo por aí? A gente não sabe. É mais Uber Eats que o povo usa aqui. E é da DoorDash. Mas DoorDash. usa bastante? Como que é a É cultura? encomenda bastante, é bastante encomenda, principalmente lá no área central ali, eles fazem bastante. Eu tenho uma amiga que ela faz entrega para esses aplicativos e ela diz que ali é um atrás do outro, sabe? Você só tem que ver aí em detalhes, Dani, até desculpa, a gente não vai conseguir aprofundar e te dizer exatamente como que funciona, né, aí na cultura do Canadá e tudo mais, mas o que que eu falo para você? Qual é a pesquisa que você tem que fazer? Primeiro, ver se para você fornecer, ser uma fornecedora do aplicativo, se você pode simplesmente trabalhar da sua casa e fazer esse fornecimento. Eu não sei como é a lei do país. Não, Permite isso ou não? pode.
Uma vez que tu tenha a empresa cadastrada, nós cadastramos a empresa já. É, e tem que seguir as regras de segurança. Tem que ter um curso que é renda, alguma coisa. Eu não sei o nome do curso. Meu marido tem o curso, mas eu teria que tirar para. Ah, então legal. Ah, então eu super faria isso. Faz, e aí no aplicativo você vende essas coisas menores, tipo fatia de bolo, é legal. Bolo no pote, é legal. No aplicativo são coisas que têm assim facilidade de saída, né? E como a porção é menor, o valor também não é tão alto. O pessoal que paga, que vai no aplicativo, não vai comprar um produto super caro, com valor extremo. E nenhum produto grande, E nenhum né? produto Vai querer um grande. produto pequeno. Exatamente. Então é super válido, faz sim. E aí, eu acho que a primeira coisa que você tem que começar aí é começar a fazer de fato, porque distribuir a sua informação, a sua comunicação, para começar a fomentar isso, né? As pessoas precisam começar a te conhecer. O aplicativo, ele é uma ótima porta de entrada, né, para os clientes te conhecerem. Sim. Acho que é a precificação da decoração. Isso eu não sei fazer. E eu acho que meus preços também estão um pouco abaixo do valor. Agora que eu tenho a tabela do Excel que eu consigo, a planilha, né? Do Excel, que eu estou conseguindo fazer melhor os meus preços. Mas, tipo, da decoração, eu não sei como é que eu faço isso. Você Eu costuma para seus bolos cobrar por decoração, sabe? decorar seus bolos com o quê? Com buttercream e Não. A decoração de você costuma usar flores, esmalte, o que que você usa normalmente? já usei flores e as flores que são um pouquinho, são 15 dólares o buquê, assim, tipo, umas flores melhores, né? Porque já usei flores, mas geralmente eu uso a bombinha, o pó, assim, com. E Então tá mais flores. fácil. Tá mais fácil, Dani, porque, por exemplo, as flores, quando a gente tem um volume grande de encomenda, fica mais fácil da gente fazer a precificação. Então, por exemplo, você vai comprar um buquê de 15 dólares, mas provavelmente você não usa o buquê inteiro no bolo só, usa. Não. Então, Não, e aí eu é já ruim. usei as flores para tentar usar para um outro. Eu E sequei aí elas. você dá um buquê desse, ele rende para quantos bolos, mais ou menos? Um, três, talvez. Então, o mais certo seria, né, você separar a sua decoração por buquezinhos de flor. Então, por exemplo, esse de 15 dólares, você dividiria os 15 dólares Daria cinco cada um. por 3. Cada buquezinho custa R$ 5, né? 5 dólares. Então, cada buquezinho de flor para fazer esse bolo, o custo é de 5 dólares. E aí você vai lá e faz a sua precificação. Só que, se você pegar um pedido só, e pagou 15 dólares, 15 dólares na flor, o resto da flor sobrar e você não conseguir usar para os outros bolos, está meio perdendo dinheiro. Então tem que tomar um baita de um cuidado com isso, né? De realmente comprar o que vai usar. Agora, por exemplo, se você tiver uma encomenda de só um bolo, e esse bolo obrigatoriamente você tem que colocar flor, e essa flor você só vai usar para ele, você tem que cobrar o custo dela para ele, porque não tem o que você É, fazer. não tem o que você fazer. Aí você vai lá naquela planilha de precificação do bolo, sabe? Onde você coloca o tabuleiro, a caixa. Na última Na parte, na última montagem. parte. Na última abinha lá. É. Então, Isso. vou lá. Coloquei minha massa manteigada, a quantidade, o recheio, o buttercream, coloquei tudo. Ah, ela vai pó de decoração. Coloca lá 1 grama de pó de decoração. Às vezes usa bem pouquinho. Por exemplo, eu vou fazer um bolo de glitter. Eu vou usar um potinho inteiro de glitter. Vou colocar o um potinho lá, mas você sabe que se você for usar um pozinho dourado, você vai usar 1 grama, né? Então você bota lá 1 grama do pó dourado, ele vai calcular o preço pra você. Vou usar o buquê de flores, então se eu só tenho, se eu sei, né? Vou passar o preço pro meu cliente, putz, ainda não tenho colocado, vou colocar lá 15 dólares no custo, para depois ele calcular tudo certinho e você ver o lucro para você realmente cobrar um valor correto do seu cliente.
Mas a decoração, o item de decoração, você coloca lá naquela planilha, na planilha, né, do custo total do bolo inteiro. Onde você coloca a embalagem, o tabuleiro, a etiqueta. Você coloca lá. Então, vou usar um buquê de flor. Ou então, vou fazer uma escultura de isomalt. Quantos gramas mais ou menos eu vou usar para fazer uma escultura de isomalt? Eu vou usar 100 gramas. 100 gramas de isomalt lá. E é assim que Eu você. só dou um preço para o cliente, depois eu colocar tudo, isso que me embaralha. Porque às Não, vezes aí. a pessoa já vem querendo saber o preço que ela vai pagar, e aí eu tenho que calcular tudo, então. Ó, você pode calcular, sabe como? Você pode ter o seu cardápio fechado. Então, sei lá, um bolo de 20 fatias custa 80 dólares. O bolo de 50 fatias, não sei, custa 200 dólares, por exemplo. Então, você sabe, o cliente sabe que ele vai pagar 80 dólares no bolo para 20 pessoas. Um bolo coberto com buttercream, né? Você pode colocar até já nesse custo 1 grama aí de um pozinho metálico e tal, porque, Uma né? decoração Uma bem decoração simples. bem simples, que você não tem que fazer a decoração. Então, qualquer bolo espatulado com buttercream, ou então com espátula de textura, com cor diferente, já coloca lá no custo um pouquinho de corante, um pouquinho de pó metálico, para você já conseguir cobrar isso, já embutir no valor da fatia do bolo inteiro. E aí você vai fazer esse custo. Então, você já sabe lá, você já deu, pá, o valor para o seu cliente. Aí você vai conversar com ele. Tá, o que que você quer de decoração? Aí ele vai te falar, eu quero flores. E aí você vai ter também uma tabelinha de decoração. Você pode ir lá nessa mesma planilha. Ela no menu, acrescentar ela no menu, por exemplo. Uma tabela Sim, de aí em vez, por exemplo, essa planilha, você pode fazer isso, não pode, amor? Nessa planilha, deleta tudo que tem e deleta coloca só tudo que flor. tem, deleta lá a massa manteigada, o tabuleiro, a caixa, deleta tudo e coloca lá um buquezinho de flor, um buquê de rosas, 15 dólares. E aí depois você vai lá e vê seu lucro. E aí o preço fechado com o lucro, você já deixa lá no seu menu de decoração. Aí você vai falar pro cliente, ó, esse modelo com rosas custa mais esse adicional. E aí você já vai ter pronto. Ah, essa escultura de isomalt, só a escultura a mais custa tanto. Ah, você Tá, quer um bolo de ótimo. cascata de macarrons? Ó, eu vou usar mais ou menos 20 macarrons para fazer essa cascata. Isso vai custar tanto. Então, quando Entendi. você pega essa planilha de calcular o preço total do bolo, você coloca lá, deleta tudo que tem a massa, a embalagem, deleta tudo e põe só a decoração. Põe lá, isomalt 100 gramas, água, né, porque ele vai calcular o peso total, água tanto, corante tanto. Já bota corante, tá? Porque é difícil ser transparente, né? A maioria das vezes a gente faz colorido. Bota lá. Então você sabe que aquela coroa de isomalt vai ter você vai vender ela, sei lá, por 8 dólares pro seu cliente. Então ele vai falar assim para você: "Ah, eu quero esse bolo aqui, eu quero um bolo concreto de altura dupla com uma coroa de isomalt em cima". Aí você vai falar assim: "Olha, o bolo concreto de altura dupla é X e a escultura de isomalt que você quer é Y". Aí você junta os dois e pronto. Você faz um cardápio do bolo. Dos bolos e um cardápio de decoração. Coração. Tá, ótimo, ótima ideia. Obrigada. Vai ficar mais fácil. E aí você usa toda aquela planilha de precificação para te ajudar. Usa a planilha de precificação do valor do bolo completo para fazer o seu cardápio de decoração. E aí você coloca lá chocolate sale, faz uma só para chocolate sale, e aí você sabe mais ou menos quanto custa cada pedaço de chocolate sale. Aí você fala, ele vai querer, sei lá, uns quatro. Nesse bolo aqui, que tem 15 centímetros de diâmetro, ele vai precisar de uns quatro pedaços de chocolate sale. Então você já sabe que cada peça de chocolate sale, sei lá, custa 1 dólar e 50 centavos. Aí você bota lá, 6 dólares. É, bota o isomalt, bota as flores, bota se você faz macarrão, se você compra macarrão com alguém. Por exemplo, lá eu compro macarrão pronto, de uma colega minha aqui que vende macarrão. Ela vende macarrão por 2 dólares. Aí você bota lá na tabelinha, 2 dólares cada macarrão, depois você calcula o seu lucro em cima disso, calcular, porque depois tem a sua mão de obra para você colocar o macarrão em cima do bolo. Não é só pagar 2 dólares da sua colega e colocar no bolo e cobrar 2 dólares do cliente, tá? Tem toda uma mão de obra, um monte de coisa que precisa, então, colocar na planilha. Faz, então, um cardápio de decoração.
isso com antecedência, porque aí o cliente já vai saber, você pode colocar isso até já no seu, nos seus destaques. Ah, cardápio de bolos e embaixo cardápio de decorações. Escolha a sua decoração. Aí ele vai falar assim, ah, quero decoração com flor. E aí já meio que vai saber quanto que ele vai, né, pagar. Sim. Ótimo. Bom. Agora é só montar o cardápio, já deixa tudo no jeito, divulga isso, deixa formatado, deixa bonitinho, destaque no seu Instagram e divulga isso daí, né? Sim, preciso divulgar. Urgente. Urgente, eu saí dessa live aqui com a minha cabeça assim. Que bom, essa intenção. Que ótimo. Ah, muito válida, muito, muito válida. Eu espero que meu marido esteja olhando ali do outro lado para ele já me ajudar também. Porque, né? Duas cabeças, três, quatro cabeças, três, melhor que uma só. Com certeza. É verdade. Com certeza. Tá certíssimo. E aí, mais alguma dúvida? Deixa eu ver. Acho que não, acho que foi mais isso. Mais questão de tipo, divulgação mesmo que eu tinha, conteúdo para. Para divulgar e essas coisas assim, mas. E, ô Dani, e como que tá? Você já concluiu 100% do curso? Ainda não? Como é que tá? 78%. Faltam as aulas bônus, que essas eu ainda não olhei todas, as dos cursos anteriores. Essas estão ali para. Ah, legal, legal, legal. Legal, mas já olhou a parte mais parruda? Já. Então, você tem aí suas lições de casa. A primeira lição de casa que você vai fazer é fazer o seu bolinho lá, como que você vai fazer pro Dia dos Namorados. Que já tá aí. Já tá aí. Então, isso você tem que definir. Já vai lá na tabela de precificação do Fê, já precifica esse bolo, já tira uma foto bem bonitona. Pega lá a aula da Ana Chad. Assiste um pouquinho dessa aula para tirar realmente uma foto bonita, porque a foto vai contar muito. Que são as aulas de aula de fotografia bônus que tem dentro do curso. Sim. Então, aula. Pra falar sobre a luz lateral, né? Eu achei bem interessante, porque aqui, por exemplo, chega às 5 horas, eu tenho um intervalo muito curto de tempo de período de dia agora no inverno, né? Uhum. Eu tenho um período curto para fazer as fotos, então eu tenho que fazer. Tem que se planejar bem aí. Tá bem. Então faz isso, primeira coisa que você tem que fazer é isso, né? Depois vê aí quais as ações que você vai mandar, se você vai mandar pros colegas do seu marido, pro grupo das suas amigas, bota lá no grupo do Facebook, investe uma graninha pequena no botão do promover, mas lembra que a foto tem que ser bonitona, você já tem que estar com o preço, com todas as informações certinhas, para quando o cliente chegar, já tá na mão. Outra coisa, já muda as informações do seu Instagram, já bota tudo em inglês, para essa comunicação ser mais fácil, para você conseguir chegar nesse público. Porque atender é legal, atender brasileiro é bacana, mas o público de brasileiro, você tem uma quantidade X para atingir. Se você conseguir atingir todo mundo, melhor. Né? Então, a comunicação... melhor também, né? Então, demais. E aí faz isso e não esquece de fazer o cardápio certinho lá com os preços das decorações lá à parte, para o pessoal entender um pouquinho melhor também. Tá bom. Olha, gente, espera ter dado. Olha aqui, eu fui pro Brasil pra receber minha caixinha. Ai, que arrasou, demais. Que bom. Bom, Dani, tô muito feliz, viu? Obrigada e depois vai informando pra gente como que tá essa evolução aí, pra gente ficar sabendo. Tá bom, muito obrigada a vocês, foi muito valioso pra mim. E é isso, obrigada, gente. A gente agradece, obrigado aí. Valeu, um beijo. Beijo.